Anteriormente, em Hardline... É onde o celular da Kai terminou. QG corporativo do DOS. Sabia que costumava andar com um pessoal que tinha um discador automático, tipo um robô que abre cofres? O Homer disse que você tem uma máquina capaz de abrir qualquer fechadura de combinação. Stoddard. Ele falou que pagaria 250 mil por você vivo. Eu tenho notícias relativamente boas. Ela é linda e meio acabada, mas dá pra consertar. Vamos direto pra Miami. Vamos logo. Alguém com certeza vai ligar pra emergência por causa da explosão. Duvido. DOS não iria gostar de ver policiais por aqui. Eu vou procurar algo para abrir as portas. Quer momento? Algo me diz muitos quatro crianças. Tudo bem. Que sabe fazer. Sim. Vamos segurar. Amigo querido, daqui. Vamos, levanta, Coffee. Levanta. Leva ele pro cabo. Que? Nossa. Você não me pegou. Parece que não. Interessante ir te matar. Acabamos. Estou em arrime, por favor. Caralho! Vamos. Vai.